Quem pode consolar-nos neste peregrinar? Quem pode conduzir-nos ao nosso eterno lar? Quem pode dar-nos as forças e vir também socorrer aquele que por piedade foi na cruz por nós morrer? Jesus, que Jesus é o nosso guia, perfeito e fiel. Nele espera noite e dia o seu povo Israel. Por um caminho plano nos guiará Jesus, ele nos ilumina com sua eterna luz. É ele quem nos envia.